fora de espaço. Enquanto a coisa aperta, cada vez mais o laço. Não deixe a porta aberta e se cuide a cada passo. Quando caminhares pelas ruas, pois o perigo também está no ar. De quem será essa culpa? O que realmente aconteceu? Será que o bem maior se oculta? Sei que a terra se estremeceu. O que ainda dificulta pra exterminar esse mal que apareceu? Eu não sei, eu não sei.